sunshine, new day. Birthday wishes on the way. Candles, lights, and joy, oh yay. Time to laugh and play. Gifts and laughter all around. Smiles waiting to be found. Happiness in every sound. Birthday girl, you're crowned. Happy, happy birthday to you. Here's a day that's bright and true. Cake and love for me and you. Singing loud, we'll party through. Every second full of cheer. Friends and family standing here, celebrating every year. Birthday magic we revere. Balloons rising to the sky. Birthday dreams will never die. Dancing stars, a twinkling eye. It's your day, so fly so high. Happy, happy birthday to you. Here's a day that's bright and true. Cake and love for me and you. Singing loud, we'll party through. Wake up, sunshine, new day. Birthday wishes on the way. Candles, lights, and joy, oh yay. Time to laugh and play. Gifts and laughter all around. Smiles waiting to be found. Happiness in every sound. Birthday girl, you're crowned. Happy, happy birthday to you. Here's a day that's bright and true.
Pessoal, minha máquina acabou de chegar, para honra e glória do Senhor Jesus. Ah, é um sonho agora aqui, tá? Meu sonho sendo realizado. Já tive uma máquina, coisa o quê? De 11 anos sem usar máquina, só tanquinho. Deus me abençoou com um agora. Para poder me descansar mais, né? Nós merecemos. Pessoal, e minha mãe, que tinha acabado de sair, quando chegou lá na rodoviária, descobriu que a passagem não era para 12h20, era para 6 e... Ela ali, ó. Não, mas eu também isso é mistério, sabia, Manuela? Não tem cabimento. Deus fez a senhora voltar. Não tem cabimento não, Manuela. Gente, é pra rir ou pra... É pra dar risada. É pra chorar. Mas tu quer ver coisas anos. Ela, mãe, Meu tu quer ver Deus. coisa na ida. Na vinda, quer dizer, o cara, pá, Mas já... ficou alegre ali. Aquiles gostou. Ficou dando os pulinhos dele. Aquiles gostou. É. Jesus. Olá, família, paz do Senhor Jesus, tudo bem com vocês? Comigo vai tudo bem, minha família, graças a Deus. Hoje é domingo, meu esposo chegou ontem do trabalho, já fomos para a escola dominical, chegamos, já fomos à feirinha, compramos umas verduras, umas coisas que estavam faltando aqui em casa. E meu esposo subiu para o terraço, resolveu assar uma carnezinha ali e uma linguiça para a gente estar almoçando, tá bom? Pessoal, eu tô gravando muito pouco, porque muito trabalho, correria, já sabe, né? Mãe, diarista, tem que dar conta de tudo. Então, essa semana foi muito puxado para mim. Gravei algumas coisinhas e vou juntar aqui alguns pedaços de alguns vídeos que eu fiz, tá bom? Teve aniversário da minha filha, teve a vinda da minha mãe para aqui, para o Espírito Santo, né, para poder levar minha filha lá para Lagoinhas, para passar algumas férias, né, passar o restante das férias, né, e então eu gravei um pouco de cada, sabe, pessoal, e aí eu vou editar, para tá postando aqui para vocês, né, eu acredito que quando eu postar esse vídeo vocês já vão estar vendo, né, então eu quero pedir para vocês que ainda não se inscreveram no meu canal, se inscreve lá, vai lá, Manuela Edificando meu lado, deixa um joinha, deixa um comentário para mim, me dá algumas sugestões, né, de limpeza de casa. Estou a todos os ouvidos, tá bom, pessoal? E como hoje é domingo, eu vou tentar gravar alguma coisa para vocês, tá bom? Eu vou tentar aparecer um pouco aqui, porque fica mais fácil, né? Quando eu for editar, fica mais fácil, tá bom, pessoal? Então, bom domingo para vocês, bom descanso, bom dia, uma boa tarde, uma boa noite, não sei que horas você vai estar vendo esse vídeo, tá bom? E que Deus abençoe a vida de cada um de vocês, tá bom? Fica aí e assiste meu vídeo e deixa seu like, tá bom? Pessoal, eu tô gravando, né? E tô gravando aqui com esse microfone que eu comprei na Shopee. Vou fazer um teste aqui para ver se o áudio sai legal, aí depois vocês falam para mim, tá bom? Pessoal, hoje meu almoço de domingo vai ser feijãozinho que eu fiz ontem de caldo. Já coloquei arroz no fogo, tem arroz aqui que eu fiz ontem, sobrou, aí já esquentei. Meu almoço hoje vai ser bem simples, tá, pessoal? Porque muita correria e depois eu vou dar uma limpada nesse fogão. Vou gravar pra vocês, né, mas
A gente foi à feira, compramos umas frutas, na verdade só peguei banana, peguei melão que tá na geladeira, peguei algumas verduras, batata que eu uso muita batata. Semana toda eu uso muita batata, faço purê, bastante purê. Os meninos gostam, eu também gosto. E tô gravando, pessoal, aqui o meu domingo. A minha cozinha se encontra nesse estado, tá bom? A minha filha Mirella foi pra Bahia, juntamente com minha mãe, né? E tá um pouco assim desorganizado, né? Tô filmando hoje. Hoje eu não vou fazer nada, pessoal. Vou fazer alguma coisa amanhã. Amanhã, segunda-feira. Então, tô gravando aqui um pouquinho para vocês verem como é que está. Eu tirei essa carne aqui, porque eu estarei deixando de fora. Eu estarei fazendo uma carne de sol. Fala para mim aqui nos comentários quem é que gosta de carne de sol. Aí eu vou abrir ela aqui e vou salgar. Vou salgar ela e só amanhã que eu vou usar, né? Porque para dar tempo dela pegar um salzinho, né? Eu tenho uma gordurinhazinha aqui e é isso aí, né? Eu gosto muito de carne de sol. Eu acho que aqui tá saindo, ó. Tá quase pronto. Vocês vão... Compra um filezinho, linguicinha e agora bora comer. Fala família, bom dia, paz e graça, não sei qual é o horário que você vai ver esse vídeo, bom dia, boa tarde, boa noite, que Deus possa abençoar a sua casa, a sua família, te livrando, te guardando de todo mal, amém? Família, hoje é segunda-feira, começando a gravar mais um vídeo aqui no canal e quero pedir a vocês que se vocês ainda não se inscreveram, se inscreve lá no meu canal, deixa um joinha, deixa um comentário. Pessoal, minha cozinha tá um pouquinho bagunçada, desorganizada, né? Ontem foi domingo, eu não fiz muita coisa, praticamente eu não fiz nada, né? A gente foi pra escola dominical e meu esposo, depois fomos pra feirinha, depois assamos uma carne para poder almoçar, né? Já fiz um cafezinho, já tomei um pretinho e agora eu vou dar uma organizada. Não vai ser bem uma faxina, pessoal, tá bom? É só pra dar uma organizada mesmo aqui na casa e eu vou pedir pra vocês ficarem aqui e curtir comigo, né? Assistir esse vídeo, beleza?
Pessoal, minha cozinha ficou assim. Desculpa, tá um pouco escuro. Não dei uma faxina, mas dei uma limpadinha por cima. Usei produtozinho. Deixei organizada. Aquela bagunça ali embaixo, pessoal, não tem como sair. Eu vou ver o que eu vou fazer aqui com meus produtos, né? Tô querendo comprar uma pecinha pra botar ali do lado de fora. Mas isso daí é com o tempo, tá bom? E também quero comprar uns organizadores de tempero, porque eu coloco meus temperinhos nesses vidrinhos assim, né, que a gente vai comprando e a gente vai aproveitando e vai usando, tá bom? E aí meus pratos tá bem lavadinho, a pia tá organizada. Pra completar, meu gás acabou, mas o rapaz já tá trazendo e eu tava com arroz no fogo. Mas é assim mesmo, né? Temos que dar glória a Deus em tudo. E assim, limpei meu chão. Tá bem limpinho. Meu esposo chegou, foi ali comprar uma carnezinha pra gente poder assar na brasa. A gente comeu churrascão ontem, a gente vai comer hoje de novo. Pegou mais um refri, um energéticozinho. Vou temperar o meu feijão. O arroz já estava pronto. Graças a Deus que eu fui olhar e tinha cozinhado. O rapaz já trocou meu gás. E só agradecer a Deus.